Olá, estamos aqui mais uma vez com o programa Célebres e nós viemos visitar a Suprema Rótulos e Embalagens, que fica em Criciúma, Santa Catarina. E nós viemos conversar com o Christian, que é um jovem empreendedor, que vem assumindo aí há alguns anos a empresa. Enfim, vamos conversar com ele para saber um pouquinho o que que essa premiação ABFlex que a empresa recebeu. Então, Christian, o que é esse prêmio ABFlex que a empresa Suprema recebeu? Então, esse prêmio, ele já é a segunda vez que a gente participa dele. É o principal prêmio da nossa categoria a nível Brasil. E novamente a gente foi agraciado aí com 5 categorias, tirando 1 ouro, 2 prata e 2 bronze. Isso pra gente é um marco na nossa empresa, porque a gente se coloca dentro dos melhores a nível Brasil. Esse prêmio ABFlex, só pra gente entender um pouquinho, foi selecionado todas as empresas do Brasil nesse segmento de rótulos. E a Suprema ficou entre as 5 melhores. O que que esse prêmio representa? Pra gente é um marco, porque a gente já vem se aprimorando em tecnologia, em desenvolvimento de fornecedores. E isso a gente usa até como argumento de venda, porque afinal a gente está entre os melhores fabricantes de rótulos e embalagens do Brasil. E de onde que vem esse espírito empreendedor? Porque tu é um jovem, né? Qual a tua idade? Então, eu tenho 31 anos. A Suprema, ela nasceu, é uma empresa familiar, ela nasceu com os meus pais. Há quantos anos? Há 14 anos. E eu já administro a Suprema há 13 anos. Assim que eu me formei no segundo ano, então comecei a trabalhar na Suprema e desde então eu que administro ela. E qual é a região que a Suprema abrange? Qual é a região que vocês já estão atendendo o mercado? O nosso forte é a região de Santa Catarina, mas a gente tem bastante clientes no Rio Grande do Sul, São Paulo, Minas Gerais, mas digamos que 80% da nossa clientela é catarinense. A empresa conta hoje com quantos colaboradores? A gente tem hoje 40 funcionários e mais os representantes que são autônomos. Então, diretos são 40 e indiretos mais 10. Mais 10. 50 pessoas fazem parte da equipe Suprema. 50 famílias. 50 famílias. Quais são os tipos de embalagem que vocês fazem? A gente trabalha... A Suprema, na verdade, iniciou com rótulos e etiquetas e há 3 anos atrás a gente começou a investir nesse segmento de embalagens. Nosso principal cliente hoje é a Eskimo. Toda a embalagem que vai do picolé é feita pela Suprema. Mas em embalagem de barra cereal, qualquer tipo de embalagem a gente desenvolve. Quais são as empresas que vocês fazem rótulos? Que segmentos são? O nosso segmento ele é muito diversificado. A gente atende desde o alimentício, metalúrgico, a confecção, ao farmacêutico, ao produto de limpeza, a química. Ele é bem diversificado mesmo. Cervejas também, né? Cervejas também. O Saint Beer é um... cliente nosso. Saint Beer é cliente de vocês. A La Moda também é um cliente? A La Moda também é um cliente nosso. Para a La Moda, o que que vocês produzem? Os tags, que vai na precificação aquela de roupa. Aquela etiqueta. As etiquetas adesivas que eles usam internamente. E essa parte de desenvolvimento é feita tudo aqui. Como é que funciona? Os nossos clientes têm alguns que já têm agência própria e acabam mandando o arquivo já pronto, mas a gente também disponibiliza para nossos clientes um serviço totalmente sem custo nenhum. A gente tem uma equipe bem preparada para isso, que conhece a legislação e a gente tem feito bastante coisa muito bonita. Eu tive a experiência de trabalhar numa agência de comunicação e é bastante complexo essa parte de desenvolver as informações que vão no rótulo, né? É bem detalhado, é muito minucioso, tem um tamanho de fonte que tem que respeitar. Existe alguma cor que tenha que colocar? Como é que funciona? Não, cor não, mas tem tamanho mínimo de fonte, principalmente na tabela nutricional, o nome do produto também tem que ser em destaque, tem bastante detalhezinhos que a gente tá pronto para desenvolver isso para o cliente. O mercado teve bastante balançado com essa situação econômica do Brasil, enfim. Como é que a Suprema se comportou durante esse tempo e qual é a expectativa de vocês daqui para frente? Esse ano 2017 foi excelente para a gente. A gente vem num crescimento aí de 20% e poucos nesse ano e estamos projetando para 2018 um crescimento de quase 70%. Nossa. É uma meta bem ousada. Vem, e bem representativo, né? É, economia não está tudo isso, todo mundo reclamando e a gente vem com uma meta bem ousada
um crescimento. Que bom. Gigante. É isso aí. O Christian, que é um jovem empreendedor, vem com uma cabeça inovadora, né? Vem com novas ideias e expectativas positivas. E nós esperamos que seja, que realmente vocês consigam atingir essa meta, né, de 70%, né, que você falou ali de crescimento. Sim. E estaremos aí, se Deus quiser, no ano de 2018 para entrevistá-lo novamente e conferir isso aí. Ok, muito obrigado. Obrigada também. É isso aí, encerramos mais um programa Célebres com uma mensagem positiva do Christian da Suprema, que está com uma expectativa de um crescimento de 70% para o ano de 2018. Christian, obrigada pela participação. Muito obrigado também. E se Deus quiser, o ano que vem nós vamos entrevistá-lo novamente para conferir esse resultado. Beijo, até a próxima.